Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Você que está vendo aí esse vídeo, mostrando um pouco aqui da nossa cachoeira quando chove. Eu já até falei aqui em outros vídeos um pouco aqui da nossa cachoeira quando chove bastante e desce aquela famosa cabeça d'água. Olha só pessoal, quanta quantidade de água que desce quando chove. Escuta só o barulho. Olha só que espetáculo da natureza, pessoal. Vai vendo aí.
Essa é uma das cachoeiras que tem na nossa região. Como eu tenho falado aí em outros vídeos, a nossa cidade ela é repleta de cachoeiras. E quando chove, nesse período de chuva, aí a quantidade de água, o volume de água ela aumenta, né? Mas é muita água. Muito linda também a queda, né? Queda das águas.